Comissão de Administração Pública também já tem seus integrantes definidos. Coronel Camilo e Souza Santos, do PSD, Donato, do PT, Gilson Barreto, do PSDB e Marquito, do PTB. O vice-presidente eleito é o pastor Edmilson Chaves, do PP. Também a presidência tem um novo vereador, Mário Covas Neto, do PSDB. Eu estou muito feliz porque a gente chegou agora aqui no parlamento, tive um primeiro ano aqui de muito aprendizado. O vereador Gilson Barreto conduziu brilhantemente a comissão, mostrou como é que a gente tem que conduzir. E tive a oportunidade agora de pleitear e de ser agraciado com esta indicação, essa escolha para presidente.